Aí você que me assiste e está adquirindo o carnê do Baú da Felicidade, você pode adquirir nas casas lotéricas, nas bancas de jornais, e você vai comprando a telecena. Você tem certeza? E você tem a raspadinha. Raspou, ganhou a casa. Roda, roda. Vai. Não estava gravando ainda, né? Sorria com alegria, mais uma edição do Ravzani Responde. Eu prometi que daria continuidade a todas as pérolas e diamantes da edição anterior, relacionada a Yetziat Mitzrayim, a saída do Egito, e a vida de Moshe Rabbeinu com personalidade de liderança do povo de Israel. Uma lição muito grandiosa para nós, até mesmo nos dias de hoje. Portanto, a pergunta que eu recebi da seguidora Paula foi a seguinte: por que as pragas foram necessárias? Deus não poderia tirar os judeus do Egito sem elas? Vamos entender o porquê. Não saia daí. São as 10 makot, as 10 pragas que o Eterno enviou aos egípcios como punição por todo o sofrimento que eles causaram e geraram ao povo de Israel durante os 210 anos de escravidão. Mas a pergunta é válida: por que foram necessárias essas 10 pragas? Por que Hashem não tirou Am Israel, o povo de Israel, de Mitzrayim rapidamente? Não seria possível redimi-los sem elas? Sim, porque tudo o que Hashem faz é justo. E todas as punições de Deus são justas. Ele castigou o povo egípcio com as 10 pragas por terem sido extremamente cruéis. Cada uma das makot, cada uma das pragas, tinha um motivo que correspondia a cada um dos tratamentos que os egípcios deram ao povo de Israel. Vamos à primeira praga. Dá sangue. Por quê? Os egípcios obrigavam os judeus a trazer-lhes água do rio. Assim, Deus transformou a água em sangue. Outra razão pela qual Deus fez o primeiro castigo relacionado ao rio: o rio Nilo inteiro virou sangue. Foi porque os egípcios pensavam que o rio Nilo era um deus. Poucas pessoas sabem, mas eles idolatravam o rio Nilo. E ao converter a água em sangue, Hashem mostrou que ele tinha poder sobre o rio. Que essa divindade que eles acreditavam que era o rio é uma farsa, porque o rio foi transformado totalmente em sangue. E todas as águas do Egito foram transformadas em sangue. Aonde um judeu encostava, era água. Se passava para a mão do egípcio, sangue. Então Deus começou a mostrar para o faraó, que se intitulava Deus, quem era o verdadeiro Deus, quem era o Criador que criou a natureza e quebra as regras da natureza no momento em que ele bem entender. Dá, tzfardea, segunda praga, sapos. Hus, os mitrim mereceram essa praga também. Por quê? Eles ordenavam aos judeus: tragam-nos rãs, caracóis e insetos. Queremos divertir-nos com estes animais. E ao obrigar os judeus a trazerem rãs, Deus castigou os egípcios com estes animais. Os egípcios não deixavam os escravos dormirem. Então, as rãs faziam barulho, as rãs se encontravam por toda parte. Começaram com poucas. Quando eles batiam nas rãs, elas se multiplicavam. E os egípcios ficaram tão nervosos que batiam, batiam, batiam. E quanto mais eles batiam, mais elas se multiplicavam, mais elas se multiplicavam. E é interessante: se você está vendo que quando você bate, ela se multiplica, para de bater! Quando a pessoa está possuída pela raiva, quando a pessoa está possuída por essa
fúria, a razão já perde o seu funcionamento. Ela está possuída por uma espécie de demônio que ela não consegue raciocinar. Por isso que a Torá fala, cola coes, kol menei geinom sholtimbo, todo aquele que está com raiva, uma série de infernos o consome e o possui. Esse é o perigo da raiva, você para de raciocinar, e por isso que é tão importante a inteligência emocional e o autocontrole. Mas essas rãs, elas também não deixavam os egípcios dormirem. Eles não deixavam os judeus descansarem do trabalho árduo. Eles não davam tempo para eles repousarem. Então eles também agora vão perder o seu repouso, perder a sua paz e perder o seu descanso. Inclusive, Jales, sabia que eu tenho um sapo em casa? E ele gosta muito de internet, sabia? Porque ele só fala web, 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 web. Vamos lá. Dam, tsfardea, kinim. Terceira praga, kinim. Piolhos. Os egípcios mereceram também kinim. Eles costumavam ordenar aos judeus: varram os pisos de nossas casas e ruas e arem os nossos campos. Deus transformou todo o pó do Egito em piolhos para que os judeus não tivessem mais que varrer. Vejam só, eles também não podiam se banhar. Então os piolhos também, que são pragas relacionadas à higiene pessoal, eles foram castigados, midá keneged midá, medida sob medida, e pagaram por tudo o que eles fizeram contra o nosso povo nesses 210 anos de escravidão. Dam tsfardea kinim arov. A quarta praga, Dimas, é arov. O que são arov? Animais selvagens. Por que os egípcios mereceram essa praga? Os mitzrim também diziam aos judeus: precisamos de leões, tigres e ursos para nossos zoológicos e circos. Quem vai capturar esses animais selvagens para nós? Vocês! Capturem esses animais para nós. Era apenas uma desculpa cruel para enviar os judeus ao deserto e aos bosques, mantendo-os afastados de suas famílias, dos seus filhos, e correndo alto risco de vida. Imagina, para capturar um leão, para capturar um urso. São animais selvagens. Então, Deus castigou os egípcios por este ato, fazendo que desabasse sobre eles animais selvagens por toda a terra de Mitzrayim. Dam tsfardea kinim arov. Dever. Peste. Os egípcios também obrigaram os judeus a serem pastores do gado para enviá-los a campos distantes, como desculpa, e mantê-los afastados das famílias. Como castigo, Deus matou os animais dos egípcios com uma peste. Todos esses animais mortos, espalhados pela terra do Egito. Dam, tsfardea, kinim, arov, dever, shechin. Shechin é a sarna. É a sarna. É a sarna. É a sarna. Outra cruel ideia dos egípcios era dar ordens confusas aos judeus. Aonde? Nas casas de banhos. Aqueça minha água, traga-me água fria. De modo que Deus afligiu os egípcios com bolhas de sarna que doíam tanto que já não podiam tomar banhos quentes ou frios. Medida sob medida. Outra razão pela qual os egípcios foram castigados com horríveis bolhas foi porque consideravam os judeus uma classe social inferior. Um egípcio nunca comia junto a um judeu. Assim, Deus castigou os egípcios com bolhas dolorosas, com um aspecto tão desagradável que ninguém queria aproximar-se deles. Vejam só em quem os nazistas se espelharam. O faraó foi o pioneiro. O faraó queria excluir e o faraó queria alegar que os judeus eram uma raça inferior. Então, também a macá de Shechin, de sarna, foi medida sob medida
e os Mitzrim mereciam esse castigo por tudo que fizeram os judeus sofrerem. Qual é a próxima praga? Dam, Tzfardea, Kinim, Arov, Dever, Shechim. Barad. Barad é a chuva de granizo que está relacionado à outra maldade dos egípcios. Qual era? Os egípcios ordenavam os judeus: planta para mim um jardim, planta para mim algumas árvores, tarefas desnecessárias para fazê-los sofrer. E Deus destruiu então os jardins, os bosques, as árvores dos egípcios com essa chuva de granizo, de fogo, que destruiu toda a as cidades e todo o território do Egito. Tudo isso que eles fizeram, os judeus construírem para si, eles perderam tudo com a chuva de granizo. A próxima praga, Dam, Tzfardea, Kinim, Arov, Dever, Shechim, Barad, Arbe. Arbe é a oitava praga, pessoal. A oitava praga de Arbe, Arbe é gafanhotos. Uma chuva, uma nuvem de gafanhotos perigosos. Por que eles mereceram isso? Porque os Mitzrim também ordenavam aos judeus: colham grãos para nós, plantas, favas. Por isso, estes foram comidos pelos gafanhotos. Toda a plantação do Egito foi arrasada pela nuvem de gafanhotos. Uma espécie muito perigosa de gafanhotos. Vocês estão percebendo que nada foi por acaso, nada foi sem uma razão. Eles estão pagando por tudo que eles fizeram contra o nosso povo. A nona praga, Rocher, escuridão. Os egípcios também ordenavam aos judeus levar velas e tochas por eles nas ruas escuras, também encerravam os judeus em cárceres escuros. Por esse motivo, Deus também causou a escuridão. Além disso, entre os judeus haviam alguns rechaim, malvados, que não mereciam ser libertados do Egito. Ou seja, quando a gente lê na porção da Torá de Bechalach, Vai Bechalach paru etam velonacham elohim derech eretz plishtim kerov, quando o faraó finalmente mandou embora os judeus da terra do Egito, está escrito no Rashi aqui, Vahamushim alubnei Israel meretz Mitzrayim. O que é Vahamushim? Rashi fala armados, que eles saíram de lá armados, possíveis guerras no deserto. Vahamushim também vem de Hamesh. Hamesh é cinco. Vahamushim, um quinto do povo só saiu do Egito. Um quinto daquelas milhões de pessoas saíram do Egito. Por quê? Porque haviam judeus que não queriam sair. Haviam judeus que não queriam sair do Egito. Apesar de todas as pragas. Apesar de todos os milagres. Apesar dos milagres revelados, existiam perversos rechaim que não queriam sair, estavam acomodados, e o ser humano se acostuma com tudo, até com o que é prejudicial para si mesmo. Esse é o perigo de se acostumar. O ser humano se acostuma com coisas negativas também. Tome muito cuidado para não se acostumarem com aquilo que está lhe fazendo mal. Tenha coragem de mudar, mesmo que a mudança e os inícios são difíceis, mas são benéficos. Então, eles não podiam morrer na frente dos egípcios. Seria um Hilul Hashem? Seria uma profanação do nome do Altíssimo? Então, a praga da escuridão também serviu para que esses judeus que não queriam sair, eles morreram na praga da escuridão. E essa escuridão foi necessária, e esses judeus morreram durante a praga de Rocha de escuridão, de uma maneira que os egípcios não pudessem vê-los e exclamar com alegria: vejam, os judeus também estão sendo castigados como nós. Não, não, não. Isso foi feito na praga da escuridão. Era uma escuridão palpável, assim fala o Midrash. O egípcio não conseguia se mexer, era uma escuridão que prendia também, assim como eles nos prendiam, eles foram presos. A última das pragas,
Dam, Tzfardea, Kinim, Arov, Deve, Shechim, Barad, Arbe, Roshech. A última, a décima praga, Makat, Bechorot. A morte dos primogênitos. Deus castigou os Mitzrim, matando os filhos primogênitos. Por quê? Pois o faraó havia dado a ordem: matem a todos os primogênitos judeus. Os egípcios também eram cruéis com o povo judeu que era chamado de primogênito de Deus. Bni Bechori Israel, o meu filho primogênito, o povo de Israel. Por isso, Deus matou os seus filhos mais velhos. E no caso do faraó, que se intitulava um deus, quem era o seu sucessor? O seu filho mais velho. Então esse filho mais velho morreu nos seus braços. Deus deixou claro que a idolatria é uma farsa, que a idolatria era uma mentira. Inclusive, Moisés, antes de cada praga, ele vinha advertir o faraó. E aonde, em que momento ele aparecia? O faraó ia no banheiro uma vez por dia, porque as pessoas não podiam encontrar um homem que se diz Deus. Um Deus não vai no banheiro. Um Deus não precisa ir no banheiro. Só um ser humano. Então o faraó acordava muito cedo, antes das pessoas acordarem, e ia até o rio Nilo fazer as suas necessidades fisiológicas. O Moisés aparecia bem naquela hora para mostrar para o faraó que ele sabia que ele não era um Deus, que ele sabia que ele fazia assim as suas necessidades fisiológicas no rio Nilo. E bem nesse momento o faraó precisava se segurar, e bem nesse momento ele era pressionado, e Moisés advertia por cada praga e praga, por cada praga e praga, por cada praga e praga. E mesmo assim o faraó se recusou até a última das pragas, porque como falamos, todo esse processo, todas essas 10 pragas eram necessárias, não só para punir os egípcios por tudo que eles fizeram contra nós, mas também, igual falamos, tirar o Yehudi, tirar o judeu do Egito é fácil. O difícil é tirar o Egito do judeu. E os judeus estavam contaminados por todas aquelas impurezas da idolatria, da bruxaria do Egito. Então as 10 pragas abriram os olhos do povo de Israel também sobre a unicidade e o poder verdadeiro do único e verdadeiro Deus. HaKadosh Baruch Hu, o Eterno, Borei Olam. Então, todo esse processo foi necessário para enraizar a emuná verdadeira, a fé verdadeira no coração dos judeus, para enraizar dentro da nossa alma, que Hashem Echad, Shmo Echad, e que Ele é único, e que Ele é o verdadeiro Criador, e que Ele cria e descria a hora que Ele quiser. E também para mostrar para o faraó que essa idolatria, que essa mentira que ele contou para si mesmo e acreditava nela, é uma grande farsa. E também para castigar os Mitzrim por tudo que eles fizeram os judeus sofrer no decorrer desses 210 anos de escravidão. Dessa maneira nós entendemos que poderia ser rápida a saída. Deus poderia tirar os judeus em segundos. Então por que foram necessárias as 10 pragas? Essa foi a pergunta. Foram necessárias por todas essas razões que falamos nesse vídeo. E na última das pragas, o faraó, quando vê o seu filho primogênito morto em seus braços, ele grita. E o grito dele foi escutado por toda a terra do Egito. E ele fala: saiam daqui. Ele sim libertou o povo de Israel finalmente. Deus endurecia o coração dele, depois de cada praga e praga, Deus endurecia o coração do faraó para ele não libertar, para que a próxima praga ocorresse. E é interessante enfatizar, por que Deus precisou endurecer o coração do faraó? Com um milagre revelado, que era a praga, o livre-arbítrio do faraó era afetado. Então, Deus endurecia o coração do faraó para que o 50-50 prevalecesse. O livre-arbítrio nada mais é do que
eu tenho a capacidade de fazer o bem, mas eu também, igualmente, tenho a capacidade de fazer o mal. E essa é a meritocracia que existe por detrás da criação. Você escolher o bem, apesar de poder fazer o mal. Só que com a praga, o milagre revelado, aí ficava... A tendência em fazer o bem era maior do que a tendência em fazer o mal. Então, para que isso seja igualado, Deus endurecia o coração do faraó. Mas na décima praga, o faraó finalmente vai bechalar paró e tá velona ramen lokim derech eretz plishtim ki karov hu. Deus não direcionou eles pelo caminho mais próximo, pela terra dos plishtim, que amar lokim penenachem amir otam milchama veshavu mitzrayim. Talvez eles vão se assustar com algum tipo de guerra e vão querer voltar para o Egito. Vai asev lokim etam derech amidbar yamsuf. E ele fez com que o povo viajasse dando essa volta pelo deserto e eles se deparam com o Mar Vermelho. Depois que Moshe pegou os ossos de Yosef com ele, José fez os judeus prometerem que quando chegasse o momento da Geulá, da redenção final, eles levariam os seus ossos com eles para enterrá-lo na terra de Israel. Moisés já tinha pego os ossos de Yosef, o caixão de Yosef, de José com ele, porque assim Yosef havia pedido e feito os judeus jurarem. Mas aí os judeus se deparam com um grande desafio. Qual o desafio? Eles se deparam com o mar, o Yam Suf. E o povo se divide nessa hora. Parte do povo quer voltar para o Egito. Parte do povo quer guerrear, porque o faraó está vindo atrás. Aí sim Deus endereceu o coração do faraó pela última vez para o mundo inteiro ver esse milagre da abertura do mar e para que os egípcios fossem castigados. Finalmente, o mar iria se fechar quando eles atravessassem, depois que o povo judeu atravessasse na areia seca. Mas o povo judeu se divide nessa hora. Uns querem voltar para o Egito, outros querem guerrear com o exército do faraó, outros começam a rezar. Moisés não sabe o que fazer, Moisés se direciona ao Eterno e o Eterno fala: o que você está clamando a mim? Diga ao povo judeu que siga a viagem, porque eles verão a maravilha, o milagre, o grande milagre que eu farei por eles hoje. Midrash fala que o mar só abriu quando algumas pessoas entraram e a água bateu em suas narinas. E aqui tem uma grande lição que eu quero compartilhar com você também. Vejam só, o mar só abre quando a água bateu aqui nas narinas. Quanto mais a pessoa levanta o seu nariz, quanto mais a pessoa é nariz em pé, orgulhosa, arrogante, mais vai demorar para a água bater em suas narinas, para o mar abrir. O orgulho impede o milagre em sua vida. O orgulho impede que o mar se abra para você. O orgulho te afasta das maravilhas que você merece viver. Então, essa é uma lição que está por detrás desse midrash. Se o mar só abriu quando a água encostava nas narinas, significa que quanto mais o nariz está em pé, mais vai demorar para a água bater e o mar se abrir para você. Mas os judeus que entraram, em mérito deles o mar se abriu, porque eles foram os primeiros, eles chegaram do outro lado molhados, enquanto os outros chegaram secos. Na vida você pode escolher, você quer fazer parte do grupo que vai atravessar o mar e chegar molhado do outro lado, e eles se molharam para que os outros também pudessem atravessar com segurança, ou você vai ser daqueles que vai esperar os outros mergulharem para depois mergulhar. Essa é a diferença dos líderes e dos liderados. Essa é a diferença do líder e daqueles que o seguem. Você tem que escolher sempre ser o pioneiro, ser o primeiro e correr riscos em prol do bem da sua comunidade. Mas o povo judeu vivencia um dos milagres mais famosos da nossa história. O povo judeu é o povo que mais vivenciou milagres como povo. O mar se abre e nessa passagem está escrito na Torá: Vayaminu ba'Hashem u'b'Moshe avdu. Aí finalmente eles acreditaram em Deus e em Moisés, o seu servo. Como só agora eles acreditaram?
E as 10 pragas? E tudo que eles já viram? Não. Aqui é um nível superior à fé. E é uma fé que você precisa abraçar. Todos os milagres que eles já presenciaram, é óbvio que proporcionou para eles uma fé em Deus. Mas existe um nível de fé que é mais elevado. Que não é apenas reconhecer Deus quando ele quebra as regras da natureza. E sim reconhecer Deus dentro da própria natureza. E foi isso que aconteceu quando eles atravessaram o mar. Quando eles pisaram na areia, depois de vivenciarem tudo que eles já vivenciaram, eles chegaram na conclusão que o mar abrir, ok, é um milagre, mas um milagre mais elevado do que o mar se abrir é o quê? É a própria areia, é a própria água, são os peixes, todo esse universo perfeito e maravilhoso que Deus criou. O sol nascer todas as manhãs é um milagre tão elevado e tão importante como o mar se abrir. Mas muitas vezes a gente não reconhece porque a gente está se acostumando com todos esses milagres e nós vivenciamos eles diariamente. Igual aquele artista que pintou o quadro de um cavalo. O quadro era muito realista. Ele foi até a praça principal para ser aplaudido, mas ninguém aplaudia. Porque o quadro era tão, tão realista que as pessoas pensaram que era um cavalo de verdade. O que, que ele fez? Ele rasgou a pintura no meio. E aí as pessoas, uau, era um quadro? E aplaudiram ele. Deus é o maior de todos os artistas. Ele pintou um universo e um mundo perfeito para nós. Nós não precisamos esperar ele rasgar a pintura, quebrar a regra da natureza e fazer um milagre sobrenatural para nós reconhecermos ele. Nós precisamos reconhecer ele dentro da pintura, dentro da sua arte. E esse foi o nível que o povo judeu chegou. E esse foi o nível de fé que eles alcançaram quando eles atravessaram o mar. Então, meus queridos, explicamos o motivo das 10 pragas. Explicamos o motivo da saída do Egito ter sido um processo e não rapidamente, como a seguidora perguntou. E também conseguimos explorar um dos milagres mais importantes da nossa história, mas que também nos levou a um patamar de fé superior, que é reconhecer a Deus nos detalhes da criação. É isso que o profeta fala: "Me beçaria razeloká, da minha própria carne eu vou enxergar que existe uma força maior, que criou o mundo, que nos criou, e essa força espera de você o seu melhor." O livre-arbítrio que falamos é a meritocracia, e o meu conselho é: aproveite a festa de Pêssach, que é um concentrado de energia espiritual, de fé, de vitamina, para que a gente possa sempre vencer as tentações, para que a gente possa sempre optar pelo bem, apesar de podermos escolher pelo mal. Mas vamos vencer essa batalha e vamos atravessar o corredor da vida e chegar no final dele, olhar para trás e nos orgulharmos dela. Sorria com alegria, Pesach Kasher Vesamer, Brachá Vehatzlachá. Bênção e muito sucesso para todos vocês. Fui!